mais pra frente. Mais o quadril pra frente, não traz ele pra você. Um minuto ainda, tá tranquilo. Brinquedo, mão nele, mão nele. Mão nele, brinquedo, mão no seu. Brinquedo, a mão nele. Brinquedo, mão nele e seu quadril. Mão no quadril dele. Me escuta. Fechado ar. Traz ele pra você, Brinquedo. Segura ela perto. Isso. Aí, Brinquedo.